Pesadas por causa da vida. Quanto dia ninguém vai ser de cria. Quero dinheiro, vou descer pra pista. Melhor forma chama bebê. Marca passada, não me enxergue. Brabo de pegar, eu tô sempre na mão. Fiz curso pesado, ela acha que ele morrer de dia. Ah não. Importante. Relato que eu vivo, viva a putaria. Relato que eu vejo, meu dia a dia. Só do balão, onde tem raça, como você se não for de gesto. Você boia aqui dentro, mas não, mano, sou dito nessa mó tempão. Bitch, sabe, desce, rebola na chapa do chefe.